Fala, galera, beleza, mano? Então aqui pra anunciar que já saiu a 0.13.0 beta, galera. Sim, a build 1, ok? Então eu vou deixar o link aqui na descrição pra vocês baixarem, ok? Eu vou trazer esse vídeo rapidinho mesmo, porque eu vou ter que sair. Então eu vou deixar o link na descrição do vídeo, beleza? Não sei se vai estar com um erro de análise, porque ainda não testei. Então é isso, beleza? Um vídeo rapidinho pra falar que a 0.13 já saiu. Então é isso, galera. Valeu, falou e foi.